natureza nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Essa frase ficou popularizada pelo francês Lavoisier e pode ser muito bem aplicada à rotina de um piauiense que encontrou na reciclagem do lixo o verdadeiro segredo para o sucesso nas artes. Zé de Maria é um verdadeiro agitador cultural. Organiza há 21 anos aqui na cidade de Parnaíba um evento chamado Janeiro Arte. Ele é artista, é músico, é multi. Hoje completa 30 anos de artes plásticas com um projeto intitulado Miscelândia das Artes, que acontece aqui no Sesc da cidade de Parnaíba. É o nosso convidado de hoje no Líder Piauí. Seja bem-vindo ao nosso programa. Mais uma vez, que eu já contei um pouco da sua história. Como é que começa esse trabalho de desenvolver reciclagem do lixo? Você foi um pioneiro não só em Parnaíba, mas no Piauí, né? É, há 30 anos que eu passo essa pesquisa e agora o lixo virou luxo, virou arte, virou conceito. E é um trabalho que a gente exporta para o mundo. Nossa arte, ela vai Rio, São Paulo, Nova York, o mundo. E eu queria até pedir uma... que Teresina, que as entidades olhassem mais um pouco para as artes aqui do litoral. Nós temos aqui os maiores artistas do mundo, Galeno, o Francisco Galeno, que você precisa conhecer também, que é o da Ilha Grande, por exemplo, o presente que a Dilma ganhou da visita para o Obama, o presente do Galeno aqui de Parnaíba. Então, nós temos que servir em São Paulo. Eu peço o povo do Piauí Sampa que leve a gente também. Os maiores artistas do mundo estão aqui, todos premiadíssimos. E o mundo, tem aquela frase, o Brasil não conhece o Brasil, o Piauí não conhece o Piauí, que é Parnaíba, que é o maior exportador de arte para o mundo. É por isso que existem programas como o Líder Piauí, que a gente exatamente aproveita para divulgar um pouco mais dessa arte. A gente faz um passeio aqui mostrando um pouco do trabalho desenvolvido de artes plásticas do Zé de Maria. E o que a gente pode acompanhar é que você procura transformar, como você disse, o lixo em luxo. Peças como, por exemplo, desde mobílias ou até mesmo peças como vasos que você aproveita, ou outras que você transforma, como a gente mostra, uma caixa de uma televisão, onde você acopla, forma uma verdadeira peça de arte, uma verdadeira obra de arte. Esse trabalho de reciclagem que você faz há 30 anos, o que a gente está encontrando hoje? O que é possível encontrar aqui na exposição do César? Tipo assim, eu trago Fortaleza, Recife, Salvador, por onde a gente vai andando, a gente vê alguma coisa que dá para trazer. Aí antigamente eu tinha vergonha de pegar o lixo, de repente eu vejo assim um lixo de televisões, assim, aí pessoal, pai, tá doido pegando coisa de lixo. Aí a pessoa não sabe que aquele lixo ele me rende uma peça, me rende uma peça de mil, dois mil. Eu vi que até caixa de vaso sanitário se aproveita. Você não viu ali aquele foi o presente de um amigo, né? E eu ganho muito presente de amigo, por exemplo. Essa peça aqui foi presente da herança da casa inglesa, ali já foi da casa da Janete Moraes Souza, aquela peça bem boa. Ali é um porta-CD que eu transformei numa luminária. Dessas peças, tem alguma que você se identifica mais, que você já fez? Muitas peças. Tem muita, por exemplo, os grandes curadores das mostras que nos visitam, eles pedem, olha, essa peça não venda, porque essa peça ela está digna de uma Bienal, qualquer salão nacional, internacional. Aí a gente já tem esse apego, aí você vê. Porque tem peças que você não encontra mais, são peças insubstituíveis. E agora falando, por exemplo, você vai ver aqui umas colagens. Isso é um projeto que eu estou há 10 anos, chama-se Pé e Arte. Esse trabalho vai ser apresentado no Rio, São Paulo e Brasília. O que seria a colagem? Colagem é um papel que eu reciclo, que eu encontro nas portas das ruas. Se fosse papel de jornal, dá para fazer colagem? Todo papel, sacola de reciclado, que eu já passo uma releitura, você vai encontrar as sacolas de supermercado, que eu já mudo o conceito, ela já vira quadro, né? Ela ia ser descartável, já vira. Capa de LP, outra.
garrafas, tudo aqui você vê. Transformar tudo, é isso que eu acho interessante, é exatamente o trabalho que você desenvolve, onde a gente pode encontrar um rico acervo aqui no Sesc, aproveitar para quem está de férias, curtindo as férias no litoral, para poder fazer uma visita aqui até o Sesc e conhecer de perto um pouco todas essas peças que funcionam em horário comercial, onde você vai conhecer esse rico acervo através da transformação do lixo em luxo. Para quem não sabe, o Zé de Maria também organiza há 21 anos aqui em Parnaíba um evento chamado Janeiro Arte. Esse evento ele tem como propósito a principal divulgar arte e acontece sempre no mês de janeiro. O Janeiro Arte ele foi concebido para divulgar arte para o mundo. Outro. A gente vende, por exemplo, o nosso maior mercado aqui é Rio, São Paulo, Belo Horizonte e o mundo, que é o turista que vem de Jericoacoara, passa para Parnaíba, vai para os Lençóis, vem dos Lençóis para Parnaíba, volta para Jericoacoara, outro. Ele não tem empecilho de levar, porque quando a pessoa gosta de uma peça, não, eu vou viajar, não. Tem avião, tem carro, transporte, a pessoa leva. Não justifica, quando quer leva. Quando quer leva, não adianta. A sede da arte fala mais alto. E olha, o Zé de Maria eu trouxe porque eu já tive a oportunidade de conhecer em anos anteriores. Para quem ainda não conhece, que eu sei que poucas pessoas, porque o Piauí inteiro conhece o Zé de Maria, ele é um agitador cultural da cidade de Parnaíba, é uma das figuras mais ilustres e conhecidas da cidade, por exatamente ser um artista multi, onde ele é artista plástico, onde ele é produtor cultural, onde ele é cantor. É verdade, você canta também, né? 20 anos de botequins e blues. Agora eu vou fazer um desafio pra você. O que, você gosta de cantar blues? Blues. Você poderia fazer isso um pouquinho pra gente? Um trechinho de uma música que você gosta, que eu sei que eu já tive a oportunidade de conhecer de perto um pouco do teu trabalho. Mas pra quem ainda não viu, você pode cantar um trechinho de uma música pra gente? Eu posso. Eu tô no Google, eu sou acionado também. É Zé de Maria Parnaíba, que eu sou cantando uns blues aí, o Teófilo, Danilo, o Surto. São grandes artistas. Eu preferia que a pessoa acessasse o Google, Zé de Maria Parnaíba, aí você vai me ver cantando com banda. Vai cantar só um trechinho, uma capela pra gente, uma música que você gosta. Meu pobre blue não é azul, da cor do mar, da cor da bruma, da cor da pluma. Meu pobre blue tem pazes como a lua, pazes de andar escondido, pazes de andar pela rua. Olha, parabéns, Parnaíba está revelando aí grandes talentos. E o Zé de Maria é um verdadeiro talento do Piauí, um orgulho para a gente, um orgulho para o Líder Piauí poder receber no nosso programa e divulgar. Você que vem a Parnaíba, aproveite para conhecer o trabalho desse cara aqui, que é uma, a gente pode dizer que é uma figura que dispensa comentários. Você pode conhecer o trabalho dele desde a exposição que acontece no Sesc, em horário comercial, né? E na pousada do Porto das Barcas, que é a nossa galeria de arte. Estou me pedindo que devolva a nossa galeria de arte, que foi tomada também. Vai ser devolvida, sem dúvida. Bom, eu apelo a primeira dama que devolva o nosso espaço do Porto das Barcas, porque a gente pode, nós estamos emprestados numa pousada. E sem sombra de dúvidas, vamos aproveitar e fomentar o turismo no estado. E olha, para você que está nos acompanhando, a gente vai encerrando essa reportagem, convidando você para conhecer quando você vem a Parnaíba, no Porto das Barcas, é fácil você encontrar o Zé de Maria. E aí você vai dizer, essa é uma verdadeira figura, um verdadeiro ícone cultural da cidade de Parnaíba. Muito obrigado por participar do nosso programa, viu, Zé? Pois estão todos convidadíssimos quando for o Porto das Barcas, lá na galeria do Porto das Barcas, na pousada do Porto das Barcas. Lá está montado o Janeiro Arte. Agora eu tenho um recado para você que gosta de ter uma boa noite de sono.
Quando a gente procura uma boa noite de sono, que é claro que precisa de um bom colchão. E não há colchão melhor do que o colchão Onix. Veja o recado. Boa noite. Boa noite. A partir de agora você está muito bem. Depois de ótimos dias, você merece ter ótimas noites. Colchão Onix, a tecnologia do Brasil. E o programa Líder Piauí de Férias vai chegando ao final. Espero que todos vocês tenham gostado do nosso programa. E você pode ajudar a participar do nosso programa para que a gente faça um programa cada vez melhor. O nosso e-mail líderpiauí@antena10.com.br. Muito obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Não esqueça, nós temos um encontro marcado. Domingo, a partir das 10 horas da manhã, eu espero por todos vocês aqui na TV Antena 10. Mais uma vez, meu muito obrigado e até o nosso próximo encontro.